Olá a todos. Tudo bom? Quando faz outra pessoa sangrar, te vejo sonhando, isso tá mesmo. Um ângulo mais bonito aí. Olá! Se não souber voltar, ao menos mande notícia. Oi, todo mundo que tá aí. Sou Pete, vim aqui trocar ideia, mandei suas perguntas. E é isso, tô aqui, cara. Ao contrário, eu fiquei muito feliz por todos que ganharam, pela galera da NX, pela galera do Cachorro Grande, por todo mundo que ganhou o prêmio. Não adianta nem me procurar em outros timbres, outros risos. Eu estava aqui tempo. Pudim. Ah, obrigada, minha barra. Conta pra gente como é que você faz pra ficar com maquiagem até o final do show sem borrar. Mas borra, viu? Você precisava me ver no final da noite com rímel preto até a bochecha aqui. Você tá sempre indo e vem.